tá muito grosso! Ah, porra, minha bunda! Vai matar os peixes! Aí, ó! Não! Matou os peixes! Hoje tá foda! Tá de peixe! Passei mal e as porra! Achei mais um ponto bom hoje! Um pouco mais longe! Mas é isso aí! Hoje não tem que tá mal, tem que ir embora! Tem que respeitar o mal, né? Yuri! Só contou você! Até você vai ver a sorte! Relaxa! Patrocínio a pescaria foi de Yuri! Tá ligado, né? Ele pagou a gasolina! Só falou é isso aí, mano! Além do destino, tem o perdido da barracuda! O resto foi mal! Errei o dedo hoje. É o dia. Acertar o dedo. É o dia. O mata feio. Até a próxima. Até mais.